ele tá aqui do meu lado. Vou dar um... Mano, vai te devorar. Caralho, cara, né? É o meme. Yeah.
Deus que susto. Mas não tem nada aqui. O negócio tá bom, viu? Thank you.
Tem que ter um cara. Ai, caralho. Aqui na frente comigo. Pegada. Tem que olhar pra todo mundo, né? Tem ninguém. Ó, vamos lá, vamos lá. Esse cara tá mó longe. Vamos na frente aqui, né? Alguém subiu de rapel aqui do lado.